fazer o potinho. Coloca 2 ovos. Coloquei 2 ovos. Passando a peneira. Esse ovo aqui é pequeno. Deixa eu quebrar o outro.
colocar as gotinhas de baunilha. Deixa eu pegar uma folha. Maisena, uma colherzinha. Mais um pouquinho. Nossa, deu tão pouquinho. Vai crescer um pouco, vai? Acho que não cresce. Vou pôr no micro-ondas agora. Deixa eu trazer. Coloquei no micro-ondas, agora eu vou ligar. Vou colocar potência. 2, deixa eu ver. 10 minutos. Depois de 10 minutos, a gente vem de novo ver. Tiramos do micro-ondas, agora tá quente, muito quente. E eu vou deixar esfriar. Ó, vou virar pra vocês verem. Tá muito quente, ó. Então, eu vou deixar esfriar pra me desenformar direito. Tá bom? Vou deixar aqui e depois eu venho. Aqui já saiu, ela desenformou. Olha como ficou no escudinho. Então, só um pouco.
cuidando aqui, não vai dar nada não. Deixa eu ver se ele não tá totalmente frio ainda. Vou até colocar ele aqui. Redondinho. E vou jogar a calda que eu fiz, né? Fiz a calda aqui. E aí ficou nosso pudim. Ficou assim. E é isso, pudim de micro-ondas.